Sobe. Olha, pensa que é brinquedo. O que é isso aqui, Max? O que é isso aqui? O que é isso? A manguinha. Eu já acho que é brinquedo. É manga, Max. É manguinha. Não é brinquedo. Oh, Mari, eu não vou ficar aqui, eu tô cansada. Oi? Oi, mãe, passarinho, mãe. Não, acho que é daquele lá pretinho lá em cima.
aquela fruta. É uma fruta, será isso?